Mas tem uma coisa que passou nesse vídeo aqui que eu tenho certeza que muitos aí não perceberam. E eu quero que vocês percebam a fala agora. Olá, seja muito bem-vindo ao nosso canal Constante Evolução. Para quem não me conhece, meu nome é Wendel Augusto, o gay que só quer ir para o céu. Eita! Tá louco? Gay não vai para o céu ainda, você é louco? Quem pratica não vai, mas quem abre mão do pecado, quem luta contra os desejos da carne, independente se é sexual ou qualquer outra coisa, porque a nossa vida aqui na Terra é uma luta constante, independente da sua sexualidade. O diabo, ele vive ao derredor tentando nos tragar. Por isso que nós precisamos abrir mão do nosso eu sempre falo isso nos nossos vídeos, e viver em constante evolução, na presença do Senhor, buscando com fé, porque aquele que estiver fraco certamente cairá. E o céu é preciso estar limpo. É preciso estar, como que eu digo, no céu só entra aquele que tem o coração de uma criança. E para você ter o coração de uma criança, você precisa se achegar todos os dias nesse Deus, para poder conseguir vencer as batalhas espirituais, principalmente, que vem nos afrontando no dia a dia. Aproveitando você que está aqui pela primeira vez, já se inscreva no nosso canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo nosso. Nós temos vídeos aqui todos os dias, de domingo a domingo. E não passe por esse vídeo sem deixar o seu like, fazer o seu comentário e compartilhar, né? Se você achar que é uma bênção, vai aí, já aproveita e compartilha. Eu não sei se vocês viram a grande repercussão que está dando sobre a Igreja da Lagoinha, que não existe mais, né? A Igreja da Lagoinha acabou. Agora se tornou Igreja Global. Não sabemos o porquê da mudança de nome, mas nós precisamos entender que se tem Jesus, é Ele quem faz toda a obra, né? Então, foi necessário, não sei se é por causa da nova gestão. Enfim, a igreja vem passando por processos de mudanças e não é de hoje. Desde que o pastor Márcio Valadão abriu mão, né, da direção e passou para um outro pastor, e assim foi, passando até chegar no André Valadão. E tem uns vídeos que estão circulando na internet que leva as pessoas assim, né? Fala, meu Deus, o que está acontecendo com a igreja? E nós vamos esclarecer hoje aqui alguns pontos de vistas, ponto de vista meu até, né? Eu não sei nem se eu estou certo nisso tudo. É que eu, gente, eu tenho uma visão tão diferente de uma igreja que, para mim, uma igreja, qual que é a igreja? Qual é o papel da igreja, né? O principal, para mim, papel da igreja é levar vidas ao céu. Esse, para mim, é o foco principal. Eu não sei se vocês têm percebido que nos dias atuais parece que estão abrindo igrejas, pessoas estão estudando o ser humano, né? Fica reparando um grupo de pessoas e percebendo o desejo que aquelas pessoas têm, as vontades, as realizações, né, que ela tem, os problemas que elas vêm enfrentando no dia a dia, porque não existe um ser humano que não tem problema. E parece que estão levantando igrejas em cima disso, sabe, para solucionar o problema daquelas pessoas. E o grande problema, a visão maior hoje em dia do ser humano, infelizmente, é uma vida financeira abençoada. Então tem se levantado muitas igrejas com esse intuito. Visionária, igreja para abençoar, que as pessoas falam: meu Deus, essa igreja é uma igreja visionária, tudo a ver comigo, né? Parece que vai parece um site, né? Que a pessoa vai lá no site e busca assim: ah, como crescer financeiramente, como vencer a minha vida financeiramente. Porque
O que mais se tem hoje em dia são igrejas levantadas para isso, para resolver o problema do outro. E muitas dessas igrejas, infelizmente, estão esquecendo o seu papel principal, que é levar vidas ao céu. Parece que a solução dessas igrejas é só a solução terrena. E a nossa vida não é só aqui na Terra, tem o depois. Engraçado que hoje em dia é que tinha que ser diferente, né? Hoje em dia é que as pessoas tinham que trabalhar mais isso, porque a volta de Jesus está muito próxima. Então tinha que estar mais em cima da salvação da vida dessas pessoas, né? Mas, infelizmente, não é assim que está acontecendo nos dias de hoje, não. Eu queria que vocês assistissem o vídeo do pastor Júlio, que se desligou da igreja. Gente, 70 igrejas se desligaram da Igreja Batista da Lagoinha, que eu não vou nem falar Batista da Lagoinha mais, porque não existe a Igreja Global, e 70 igrejas acabaram de se desligar. Assista esse vídeo, gente, eu quero que vocês prestem atenção na fala desse pastor, que muitas pessoas, eu vi esse vídeo, e nos comentários, eu acho que passou desapercebido a fala desse pastor. Dá uma olhada aí, quem sabe vocês também percebam o que eu percebi. Um pontinho, uma coisa na fala desse pastor Júlio. Dá uma olhada aí nesse vídeo. O pastor Márcio, ele passou a igreja, a Lagoinha, e trocou o nome da igreja. A Lagoinha não se chama mais Lagoinha, ela se chama Global agora. Nós tivemos uma reunião com o pastor Márcio, e ele disse: filhos, eu confiei a cada um de vocês uma igreja no bairro. Nada vai mudar. Eu quero vocês nos bairros. O pastor Flavinho vai ser um pastorzão para vocês. E logo na semana seguinte, o pastor André esteve em Belo Horizonte e substituiu o pastor Flavinho, tirando do pastor Flavinho a liderança da Global e assumindo a presidência da Global, morando nos Estados Unidos. Sendo assim, hoje, nós não somos Lagoinha, nós somos Global. E quem interfere diretamente aqui na nossa congregação é uma pessoa que mora nos Estados Unidos. Quem está comigo diz amém. Nós reunimos novamente com o pastor Márcio e falamos que nós não estávamos de acordo com a parte jurídica do que estava sendo oferecido. Infelizmente, o pastor Márcio nos reuniu na casa dele e ele disse: filhos, vocês são meus filhos. E qualquer decisão que vocês quiserem tomar, vocês nunca vão deixar de ser os meus filhos. O pastor Márcio nos abençoou, orou conosco. Acontece que as imposições e a maneira que nós estamos sendo conduzidos da América, ela não é conveniente para você que está aqui. Talvez ela seja conveniente para uma igreja grande, moderna, com finança alta. Eu acho que não tinha como a gente pastorear vocês, de acordo com o que estava sendo solicitado lá da América. São mundos totalmente diferentes. Eu não coloco preço em dízimo de ninguém, não coloco preço em oferta de ninguém. É tudo muito diferente lá na América. Queria deixar claro para vocês que eu não estou aqui julgando ninguém. Quem sou eu para julgar? Nem pastor eu sou e nem entendo de pastoreio. E não estava nessa reunião desses 70 pastores que saíram, se desvincularam da Igreja Global. Então eu não posso estar aqui, né, apontando o dedo, julgando. Muitas pessoas com esse vídeo apontaram o dedo, falando que esse pastor saiu por causa de dinheiro, porque ele quer ganhar dinheiro. Ou seja, era um pastor visionário, né? Pensando em grana. E achei super interessante que logo após a repercussão desse vídeo, o pastor Júlio fez um outro vídeo dizendo: gente, vocês falam o que vocês não sabem. Eu não tenho salário da igreja. Todo o dinheiro que entra na igreja, ele é revertido para o povo da igreja. Olha só como as pessoas julgam. E é por isso que eu falo, gente, a gente tem que pensar mil vezes antes de falar qualquer coisa. Inclusive, eu tenho, sabe, muita prudência, eu penso muito antes de falar aqui nos nossos vídeos, mas eu ainda falho. Então, caso eu falhe aqui nesse vídeo, eu peço perdão para o pastor Júlio, para o pastor André e para o pastor Márcio Valadão. Olha, gente, mas tem uma coisa que passou nesse vídeo aqui que eu tenho certeza que muitos aí não perceberam. Eu quero que vocês percebam a fala agora, esse ponto dessa fala. Preste bem atenção nisso aqui. Eu acho que não tinha como a gente pastorear vocês, de acordo com o que estava sendo solicitado lá da América. São mundos totalmente diferentes. Eu não coloco preço em dízimo de ninguém, não coloco preço em oferta de ninguém. É tudo muito diferente lá na América.
E o meu coração não está no dinheiro, meu coração está em pessoas. Pastor, eu quero ir lá para a sede, eu não acostumei com a igreja. Pequena, pequenininho, mas que pode ter passado desapercebido por você, por milhares de pessoas. Muito forte isso que ele disse. Como assim? Colocar preço no dízimo e nas ofertas? É certo isso? Eu não entendo de pastoreio. Não, não entendo. Mas é certo isso? Colocar um valor, estipular um valor na oferta? Ou seja, ele dá a entender que lá na América é assim que é feito. E que essa reunião foi imposta isso aqui. E que isso não daria certo na igreja dele. E que ele teria que voltar. Perdão se eu estou pensando errado. Mas eu tenho certeza que muitas pessoas que prestaram atenção nesse pedacinho dessa frase vai pensar o mesmo que eu. E eu vou falar a verdade para você. Me entristeceu muito. Me entristeceu muito porque me fez pensar nas igrejas que eu já ouvi falar que tem metas a cumprir. Que se não cumprir a meta determinada para o líder daquela igreja, a igreja é uma igreja fracassada, é uma igreja sem bênção. É uma igreja que não tem que... que ele nem serve para ser pastor se não cumprir a meta. Eu fico triste porque para mim a meta tinha que ser alma. A meta tinha que ser vidas alcançadas para o céu. Eu não vou dizer para você que nossa vida não depende do dinheiro, que inclusive até peço aqui para vocês, né, ajuda para o nosso canal, porque eu sou julgado por causa disso, gente. Muito julgado. E eu peço R$1 somente, hein? Inclusive vou deixar o meu Pix fixado nos nossos comentários, se você puder ajudar, tá, gente? Nós estamos precisando muito, porque esse mês não vai ser fácil. O Pix é o meu e-mail. E caso você tenha interesse em adquirir as nossas camisetas também, que é uma forma de ofertar e de ajudar o nosso canal, eu vou deixar o link também fixado na descrição do vídeo e no comentário fixo. O dinheiro, ele faz parte, né? A gente precisa dele para poder manter, para poder... enfim, mas ele não pode ser o foco principal. O foco principal tem que ser vidas alcançadas para o céu. Nós não temos que abrir uma igreja para abençoar a vida do outro na terra. Vejam bem o que estão fazendo. Estão vindo para a igreja atrás de bênçãos, estão levantando igrejas para abençoar a vida das pessoas aqui na terra e Jesus tem ficado por último. Ah, Wendel, então você é contra pregar a bênção financeira, bênção da terra, ter uma vida próspera? Não, eu não sou contra. Mas eu sou a favor de buscar primeiro o reino dos céus. Porque estão esquecendo de dizer isso para o povo. E o povo estão buscando primeiro as bênçãos. Porque certamente aquele que buscar primeiramente o reino dos céus, as demais coisas vos serão acrescentadas. A nossa vida, ela não é só um momento. A nossa vida é para sempre. Estão esquecendo de falar sobre a eternidade. Porque no céu a gente não vai levar nada. Tudo vai ficar aqui. Nós só vamos ser abençoados aqui na terra quando vir o abençoador. Poxa, estão buscando bênção demais, só atrás de bênção. Bênção, bênção, bênção. Quero tudo, tudo. Mas estão esquecendo de se doar, de se entregar a esse Deus. Estão pregando um evangelho muito fácil, muito feliz demais. E não é isso, no mundo nós teremos aflições, mas tem de bom ânimo, porque Jesus venceu o mundo. E nós, conosco não seria diferente, mas estão pregando tudo ao contrário.
estão pregando o que os nossos olhos tanto cobiça. E a maioria do ser humano, a cobiça é a vida financeira. É um carro novo, é uma casa nova, joias, perfumes importados. O foco principal, gente, tem que ser o céu. Não tem como a gente não se entristecer com essas igrejas atuais. Não tem como a gente não se entristecer porque Jesus está às portas. E cada dia que passa, as pessoas estão fixando mais uma vida eterna terrena. Parece que aqui nunca vai acabar. Nunca. E se você vê uma pessoa abençoada, porque o diabo, ele vem para nos cegar. E agora mais do que nunca. Mas está acelerado o negócio. Então quanto mais ele enganar, melhor é para ele. Então tá vindo muito fácil. Eu sempre falo isso nos nossos vídeos. Tá vindo fácil. Bênção financeira, oh meu Deus. Mas se você, você mesmo que está vendo esse vídeo, se você está tendo uma vida abençoada, está tudo muito tranquilo na sua vida, e você vive no pecado e acha que Jesus está nisso, ele não está. Muito pelo contrário, a sua alma está sendo vendida ao diabo, porque é impossível Jesus vir e conviver no meio do erro, no meio do pecado, derramar bênção sobre a sua vida e você continuar no erro. Porque Jesus, ele veio para nos corrigir. Ele vai dar um puxão de orelha, ele vai dar um chacoalhão. Não é fácil igual estão pregando para vocês, não. E nem mil maravilhas igual estão mostrando a maioria das igrejas. Eu não estou falando dessa igreja, não, porque eu não sei. De verdade, eu não sei. Pensei errado, posso estar pensando errado, mas foi ele quem disse, não fui eu. Eu sempre falo, gente, eu dificilmente essas igrejas vão me chamar um dia para contar o testemunho, para falar alguma coisa, porque eu sou uma pessoa que eu não consigo me calar diante de umas coisas dessas. Não consigo. O amor se esfriando, o pecado dominando, uma falsa alegria e felicidade contaminando o mundo, né? Não fixe as suas raízes nas coisas da terra. Fixe as suas raízes nas coisas do céu. Foque no abençoador e certamente as bênçãos virão. Não é mais tempo de você querer tanto dinheiro. Para que tanto dinheiro? Para que? Se tudo passa. Eu penso comigo que quanto mais desapego nós temos, mais as coisas vêm para a gente. Porque a bênção, quando ela vem, se ela ficar parada, ela não é bênção. Quando você é abençoado, principalmente financeiramente, que fica só em você, isso não é bênção. Porque aquele que é abençoado tem que ter um coração abençoador também. Ah, quantas vidas aí estão precisando, né, de um prato de comida para comer e não tem. Eu sei o que é isso, que eu já passei por isso. Já passei por isso. E a gente só queria um prato de comida. A gente não pensava num carro importado. Não, não sou contra a pessoa querer, eu não sou contra. Eu sou contra quando isso passa a ser o prato principal da sua vida. Quando o desespero de provar para as pessoas esse Deus abençoador, para que essas vidas aí perdidas, sofrendo, venha
para a igreja e lota aquela igreja em prol das bênçãos financeiras. E tinha que ser lotada em prol de vidas que querem ir para o céu e que têm sede desse céu. E infelizmente, não é o que tem ocorrido nos dias de hoje. É normal, claro que é normal, quando a gente sente uma dor, procurar a cura, uma doença, uma enfermidade, é claro que é normal. Mas o papel da igreja é ensinar aquela pessoa a buscar o abençoador, para que o abençoador transforme a vida dela no completo, em todos os sentidos. E sempre focar no abençoador. Jesus, ele não precisa que o seu nome seja glorificado só porque a vida financeira da pessoa está bem, não. Jesus, ele precisa ser glorificado com testemunho de vida, de transformação, de uma nova criatura. Criatura que abre mão de si. Criatura que passa a ser filho. E o seu testemunho leva outros a também serem filhos desse Deus. Ei, bora pro céu. Bora pro céu.